Está começando agora o seu programa, ou seja, o nosso programa Voz Missionária. O programa Voz Missionária é o programa que leva você até o campo missionário. É o programa que leva você no interior do coração de Deus. Quando se fala em salvação, quando se fala em bem-estar espiritual, se fala em voz missionária. E é exatamente isso que você vai viver a partir de agora. Nesse programa especial de Natal, até o final do ano, você irá acompanhar conosco uma viagem missionária no coração do Nordeste brasileiro. Pastor Reuel Bernardino, liderando uma grande equipe, viaja então ao Nordeste, de Petrolina até Piauí, ali aonde estão os nossos missionários Cleiton, Valmir, Lindinilto, Taade e suas famílias. E você vai viver, através dessa emocionante viagem que realizou o pastor Reuel Bernardino e equipe, uma emocionante viagem missionária no centro do coração de Deus. Volto a dizer isso novamente. Você vai viver o Natal missionário de fé. Mais uma vez, você vai constatar, mais uma vez nós iremos mostrar o que é feito com a sua oferta missionária. Acompanhe a partir de agora e viva a emoção do Natal missionário de fé junto com o pastor Reuel Bernardino. Olá, já está disponível para você o mais novo projeto em DVD dos Gideões Missionários da Última Hora, Projeto Amazonas, uma ação de amor e fé. Nesse projeto, você acompanhará a viagem do pastor Cezino Bernardino em visita aos nossos missionários na selva amazônica. Para você adquirir o Projeto Amazonas, é só você entrar em contato através dos nossos telefones que estão aí no vídeo para você e também através do nosso site. Entre, confira, eu tenho certeza que você vai se emocionar com esse projeto. Projeto Amazonas, uma ação de amor e fé. Uma emocionante viagem a Uruguai, Argentina e Chile. Esse é o tema da nova edição da revista Vida Missionária, a revista dos Gideões Missionários da Última Hora. O pastor Reuel Bernardino, juntamente com a sua equipe, esteve nestes países visitando nossos missionários. E esta emocionante matéria está descrita aqui na revista Vida Missionária, que você pode adquirir através dos nossos telefones que você vê aí no seu vídeo ou através do www.gideões.com.br. Seja um assinante da revista Vida Missionária, a revista que lhe deixa bem informado sobre a vida dos nossos missionários. No meado do mês de dezembro desse ano, pastor Reuel Bernardino lidera uma equipe de pastores para realizar o segundo Natal Missionário de Fé no Piauí, Nordeste brasileiro. Mas para essas pessoas em exclusivo, o Natal é barriga cheia, o Natal é comida. Natal Missionário de Fé no Piauí, minha gente. Desde o dia 8 estamos aqui realizando, sentindo a presença de Deus e alegrando os corações dos missionários. O missionário Taate também está aqui. Vem cá, missionário Taate. Deus te abençoe, meu filho. Presente dos Gideões para você aqui. Presentão aqui, ó. Ó, uma cesta dos Gideões Missionários da Última Hora, certo? Bonita aí, ó. E algo grande aí, só que é pesado. Me ajuda a pegar lá na foca. Pega lá. Olha aí. Olha o que tem aqui dentro, gente. Olha aí. Dá pra fazer muita coisa aí, só que é carregado, é pesado. Feijão, carne seca. Presente pro Trajano aí. Tá pesado, hein? É pesadinha, mas o importante é fazer uma sustância. Amém. Uma cesta também aqui, ó. Essa aqui é uma cesta do Natal Missionário aí. Amém.
Aqui tem carne, do sol. Aqui tem. Aleluia! Tem muita coisa aqui. Maravilha! Tem coisa pesada aqui. Coisa linda! Tem, aqui tem farinha, tem tudo aqui. Aleluia! Tá bom? Amém! Deus abençoe, obrigado, Pastor Zino, por ter me enviado aqui. Me agradeço muito, né? A equipe de missão que está aqui conosco, o Pastor Rael. Saborear e lembrar que o Gideon sempre lembra de vocês. Natal missionário aqui no Piauí, missionário Cleiton, recebendo do Gideon também um presente. Um para você e um para sua esposa também. Uma cesta de Natal nós vamos presentear aqui para sua esposa também. Uma cesta para sua esposa, irmã Rosilene. Rosilene está aqui recebendo uma cesta. Natal missionário, nós queremos louvar a Deus pela tua vida. Você que é um Gideão missionário da última hora, queremos agradecer a Deus por você ser um Gideão. Se não fora a sua contribuição, Deus ter tocado em ti, para você contribuir conosco, nós não estaríamos aqui. Toda glória a Jesus do Nazareno, toda glória ao Lírio dos Vales, José, a estrela da manhã. Eu quero agradecer aqui os Gideões por essa oportunidade, pelo segundo missionário, segundo Natal missionário de fé, aqui no povoado de Batimaré. Aqui o pastor Cizino Bernardino, o pastor Reuel, seu filho, está aqui, meu amigo. E muito obrigado por tudo aí. Se não fosse você, Gideões, contribuinte, esse trabalho não era realizado aqui no sertão do Piauí. Mostram essas imagens, a imagem que faz com que o sertanejo sofrido e desprezado seja feliz, é a imagem da comida. A comida que para muitos existe apenas nas mesas dos ricos. Comida que cada um de vocês nos ajudaram a comprar para fazer com que esse final de ano fosse um pouquinho melhor que os outros meses do ano. Pela segunda vez, centenas de crianças se reúnem na pequena igreja construída pelo missionário Trajano, na pequena comunidade de Batimaré. Se reúne para encher os seus estômagos e matar a fome que castiga tanto as crianças quanto os velhos, os jovens e os adultos desses lugares abandonados. A maioria deles nunca haviam visto tanta fartura em suas vidas. E com medo de que a comida acabasse, enchia seus pratos como se fossem comer pela última vez em sua vida. Como não tínhamos tempo a perder e sabíamos que muitas crianças ainda nos aguardávamos, fomos em direção à comunidade de Barro Vermelho. Pastor Rael Bernardino, salve a palma pra ele. Glória a Deus. Dizem assim, Pastor Rael. Glória a Deus. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Ao povoado. Ao povoado. Barro Vermelho. Salve pra Jesus. Pastor Rael.
Mais uma vez, então, é comprovado que o que faz essas crianças felizes é terem a certeza de que não passarão um dia e nem dormirão sem terem nada o que comer. Do Piauí, então, partimos para o interior da Paraíba, um lugar conhecido como a Serra Feia. Organizamos uma grande equipe de missionários e voluntários para realizar sonhos, para extrair sorrisos de crianças, homens e mulheres. Que vive no descaso, que vive no abandono total. Viajamos durante horas por caminhos difíceis para chegar no topo da serra. O combustível que usávamos era a esperança de ver pelo menos um sorriso, um sonho realizado. E foi exatamente isso que encontramos quando chegamos na serra e fomos recepcionados por centenas de crianças. Crianças, jovens e adultos. Acabamos de chegar na Serra Bonita, você viu aí o caminho, como é dificultoso, como é tudo difícil. Você está vendo a quantidade de crianças que estão aqui para a realização do primeiro Natal Missionário de Fé aqui na Paraíba, na Serra Bonita. Queremos mostrar muita coisa maravilhosa, muitas coisas lindas para você. Vale a pena você ficar conosco nesse especial Natal, nesse especial de Natal Missionário de Fé dos Gideões. Fique conosco porque você está na Serra Bonita e você vai ver que coisa fantástica.
bem, povo de Deus, Gideões missionários da última hora de todo o Brasil e do mundo. Está acontecendo pela primeira vez na história do Projeto Nordeste, na história do Nordeste, o Natal Missionário de Fé do Nordeste. Agora não é mais pão e água para o sertão. Nós trazemos também sorrisos, alegria, felicidade e trazemos para essas crianças miseravelmente pobres e dizemos para elas que o Natal também existe. É, graças aos Gideões Missionários da Última Hora, está sendo realizada no Nordeste, está sendo realizado no Nordeste o Natal Missionário de Fé. Levamos em nossas bagagens muito mais que comida. Levamos amor. Doamos centenas de presentes às crianças que nunca souberam, na verdade, o que era um Natal. E muito menos sabiam que nesse dia se ganhavam presentes. Não sabia nem sequer brincar, porque nunca haviam tido a oportunidade de ter um brinquedinho. Claro que sabíamos que os brinquedos não seriam o mais importante. E por isso a nossa equipe preparou toda essa comida que você está vendo, para não apenas as crianças, mas para toda a comunidade que estavam presente participando do Natal Missionário de Fé. Estive aqui alguns meses atrás visitando este campo missionário, e em uma das visitas que a gente fez, a gente veio até aqui no Retiro, que é o nome dessa localidade, é o Retiro,
E quando eu cheguei aqui, enquanto os missionários que estavam aqui, o irmão Luciano, Gesiel, sua esposa, o irmão Alisson e outros missionários que estavam, desceram atrás aí, porque lá atrás dessa serra tem mais um missionário que vive. E enquanto eles foram visitar lá embaixo, eu não pude descer devido à operação no joelho que eu tenho, eu fiquei por aqui, fiquei conversando com a irmã aqui da casa ali, fiquei batendo foto de algumas coisas que eu achava interessantes. E uma das coisas que me chamou a atenção foi quando eu vi essa menina aqui. O nome dela é Maria José. E ela brincava com esse bracinho de boneca que está na sua mão, esse aqui. Ela brincava como se estivesse brincando com uma Barbie, com uma boneca cara. E ela tinha um carinho por esse brinquedo que ela estava brincando. Eu comecei a fazer uma retrospectiva na gente, o que a gente tem lá no sul do Brasil, o que a gente pode, o que os nossos filhos podem. E aquilo me comoveu muito. E eu voltei para Camboriú com dois objetivos. O primeiro objetivo era de comprar um veículo, uma moto, para um missionário chamado Jarson. Porque eu li a sua carta e me comoveu muito devido à necessidade que ele enfrenta para evangelizar o povo aqui. De caminhar um dia e meio, para poder atender uma congregação. E o segundo foi fazer uma campanha para conseguirmos alguns brinquedos para trazermos para Paraíba fazer um Natal missionário das crianças aqui, devido à necessidade. A necessidade que está imperando aqui neste local. Eu vou falar aqui com a Maria José. Maria José, quantos anos você tem? 10. Maria José tem 10 anos. Você ainda brinca de boneca? Brinco. É verdade que você estava brincando com esse bracinho dessa boneca aqui? Era. Quando eu cheguei em Camboriú, que eu fiz o apelo, tinha uma moça chamada Jana. Ela não é evangélica. E ela estava com um transplante de córneas marcado. Das suas vistas tinha que ser feita uma operação. E ela fez um propósito quando ela ouviu o programa Amanhã com Deus, que eu fiz esta campanha, que eu contei sobre essa criança. E ela disse que começou a chorar muito na sua casa. E ela fez uma campanha, ela fez um propósito, um voto com Deus. Que se Deus curasse ela, ela ia estar dando a boneca mais cara que ela entrasse dentro de uma loja e comprasse. E naquele exato momento, para a glória do nome do Senhor Jesus, quando ela fez aquele propósito com Deus, para você saber que Deus está nesse negócio, para você saber que esse trabalho é um trabalho de Deus, ela foi curada instantaneamente. Ela estava com cirurgia marcada e quando chegou no médico, o médico disse que já tinham feito a cirurgia e nem cicatriz tinha. E ela está com suas vistas perfeitas. E quando eu falei na rádio que eu estaria vindo com você, Ivandro, essa irmã ligou para mim, ficou desesperada e foi na minha casa, ali mais ou menos umas 6 horas da tarde, com uma boneca. Essa moça, essa menina, ela não vai mais brincar com esse bracinho de boneca, não. Ela vai brincar agora com uma boneca muito mais linda. E eu quero que o missionário Luciano venha até aqui e nós vamos trazer essa boneca. Traz tudo aqui. A boneca que você vai brincar agora, no lugar desse bracinho, vai ser essa boneca que está aqui dentro. Isso aqui foi uma pessoa que foi curada por Jesus, que mandou para você devido a um voto que ela fez, quando eu contei da sua experiência, a experiência que eu tive, da minha experiência que eu tive em ver você brincando aqui, tão longe de tudo, com esse bracinho de boneca. Bom seríamos se nós tivéssemos brinquedos para dar para todas essas crianças que estão aqui. Mas fizemos a campanha para ela e trouxemos mais alguma coisinha para dar para eles. Mas um brinquedo como esse devia ser para todas essas crianças. Aqui está a sua boneca que você vai brincar a partir de agora, viu? É quase o seu tamanho, tá bom? Você tá feliz? Tô. O que é que você quer dizer para a Jana que mandou isso para você? Um abraço. Muito obrigada, Jana. Tá aí, queridos. É uma criança. Nós já estamos conseguindo fazer isso porque você ajudou. Eu e o pastor Ivandro estamos aqui porque você contribuiu. E isso, a eternidade vai lhe recompensar. E a minha felicidade, viu, Jana? Você que vai assistir esse DVD, com certeza que eu quero ter o prazer de te dar um DVD desse, com esse depoimento. Muito obrigado. E Jesus possa te abençoar muito, tá bom? Tá aqui o teu brinquedo.
Fica feliz aí, agora nós vamos fazer o Natal para outras crianças também. Tá bom, Jana? Tá aí, ó, recebendo essa bênção, hein? Mostra lá, fica contente lá. Agora vamos entregar os ternos que os judeus missionários estão enviando para cada missionário aqui na Paraíba, Rio Grande do Norte e no Pernambuco. Vamos agora entregar as lembranças, os presentinhos que os judeus missionários enviou para os missionários, complementando a sua bênção. Simão Osman Bezerra, Campo Comprido. Obrigado, pastor Cecílio, pelo apoio ao projeto. Obrigado, Gideão! Nós somos os Gideões Missionários da Última Hora e estamos, mais uma vez, fazendo crianças sorrirem neste Natal. Una-se a nós. Olá, já está disponível para você o mais novo projeto em DVD dos Gideões Missionários da Última Hora, Projeto Amazonas, uma ação de amor e fé. Nesse projeto, você acompanhará a viagem do pastor Cezino Bernardino em visita aos nossos missionários na selva amazônica. Para você adquirir o Projeto Amazonas, é só você entrar em contato através dos nossos telefones que estão aí no vídeo para você e também através do nosso site. Entre, confira e eu tenho certeza que você vai se emocionar com esse projeto. Projeto Amazonas, uma ação de amor e fé. Uma emocionante viagem a Uruguai, Argentina e Chile. Esse é o tema da nova edição da revista Vida Missionária, a revista dos Gideões Missionários da Última Hora. O pastor Reuel Bernardino, juntamente com a sua equipe, esteve nestes países visitando nossos missionários. E esta emocionante matéria está descrita aqui na revista Vida Missionária, que você pode adquirir através dos nossos telefones que você vê aí no seu vídeo ou através do www.gideões.com.br. Seja um assinante da revista Vida Missionária, a revista que lhe deixa bem informado sobre a vida dos nossos missionários. Estamos chegando então no final de mais um programa Voz Missionária. Esperamos que todas as suas dúvidas tenham sido tiradas, porque nós estamos aqui para fazer exatamente isso, tirar as suas dúvidas em relação ao investimento missionário que tu tem feito através dos Gideões Missionários da Última Hora. Muito obrigado pela sua sintonia, muito obrigado por você ter assistido esse programa juntamente conosco, e nós iremos finalizar o programa de hoje com a oração de um dos nossos missionários, o nosso missionário Trajano. Eterno Deus, te louvamos pela tua bondade e a tua misericórdia para conosco. Estenda tuas mãos neste lugar de modo muito grande. Abençoa os mantenedores que mantêm essa obra nos quatro cantos da terra. Abençoa teus filhos que vêm ter nesse lugar nos abençoar. Abençoa os mantenedores dos Gideões, o pastor Cezino Bernardino, e a todos, que esse povoado é teu, Senhor. Estenda as tuas mãos sobre ele, salvando, curando, libertando, em nome de Jesus. Amém. Amém.